lentes progressivas Varilux X-Series permitem-lhe captar com fluidez cada detalhe ao alcance do seu braço e mais além. A tecnologia revolucionária X-Ten amplia como nunca a sua visão ao perto. Veja tudo a todas as distâncias. Novas lentes Varilux X-Series. Aproveita a oferta especial de lançamento. Varilux, uma lente Essilor.